Salve galera, mais um vídeo para vocês. Hoje aqui as margens do rio, bem próximo aqui de onde eu moro. Então a gente está dando uma olhada aqui, vamos ver se a gente consegue só ver se vai acender o K2, que eu trouxe só o aparelho hoje. E se eu conseguir aqui, de repente eu tento um spirit box, vou ver aqui se vai dar pra fazer. Então vamos dar uma olhada aqui, vamos ver se vamos pegar alguma coisa aí, ó. Eu avisei os moradores da volta aqui. Isso vai acender. Aqui é onde tem o abastecimento e acho que o filtro da rede de abastecimento de água também. Olha isso. Acho que até tá cheio. A coelha começou a rangir aqui, ó. Existe algo espiritual aqui nesse local? Pode interagir comigo? Acende esse aparelho. Se existe algo aqui. Uma casa aqui, ó, parece. Eu peço uma comunicação. Se existiu algo aqui. Se existe algo espiritual. Aqui, pessoal, desce todos os dejetos das casas, vem tudo para esse rio aqui, ó. Isso aqui é um rio poluído. E ainda assim dá peixe. É onde canaliza todas as... todas as necessidades urbanas. Corre rio afora aqui. Tem um canal que corre lá. Um córrego. E aí vem coletando da cidade. E acaba aqui. Desembocando aqui. Deve de passar por um filtro, né? Passa por uma estação de filtragem ali da rede de abastecimento da cidade aqui.
E aí o restante sai aqui. É tirado grosso, como diz, né? O K2 não acendeu nada aqui. Vou deixar o K2 aqui pendurado na árvore aqui, vamos ver. Pode ser que eu veja uma hora aqui alguma coisa acender. Eu peço uma comunicação, se existe algo aqui. Eu sou o Alessandro Cadotti. Bruxo. Para comunicação espiritual. Se tiver algo aqui, interaja comigo. Acendendo esse aparelho da luz verde, que é o K2, para experimento com o mundo espiritual e contato. Acenda, chegue próximo. Chegando perto do aparelho, ele vai acender, apenas isso. Ele não vai fazer mal a nenhum espírito. Eu vou tentar pelo Spirit Box aqui, vamos ver se eu consigo também. Olá. Bom dia. Eu sou Alessandro Cadotti. Tem alguma espiritualidade que cuida desse local aqui que pode se comunicar comigo? Se tiver, diga o seu nome, diga de onde você é. Tem algum espírito que cuida desse local aqui nas margens desse rio? Eu peço que chegue próximo aqui para nós
conversar mais nítido. Meu aparelho ali, ele marca a presença quando estão perto. Meu aparelho K2 é um pretinho com a luz verde ali. Tá aqui na árvore. Em frente a essa árvore aqui, ó. Chegue próximo aqui. Ou chega na árvore para mim poder ver. O aparelho não acendeu nada aqui hoje, K2. Bastante limo, vou guardar o K2. Thank you.
Água tem um cheiro bem estranho aqui, bem poluído. Bom, eu vou encerrar o Spirit Box aqui, eu agradeço a comunicação. Não ficar muito longo para mim fazer edição, né? Acho que deve ter dado uns quase 10 minutos de Spirit Box aqui. Acender novamente. Ah, essa casa aqui eu queria muito ver se tem energia aqui. Existe algum espírito aqui nesse local, aqui, acende esse aparelho? Alguma energia espiritual aqui nesse local? Desmanchado aqui, ó. Deixa eu ver uma casa aqui, alguma coisa aqui.
Ali também resto de construções, acho que alguma coisa de obras, acho. O que é isso aqui? Umas garrafas PET. K2 não acendeu. Se tiver algo espiritual que se manifeste, acenda esse aparelho. Opa, deu um bipzinho aqui. Eu vi que tem alguma coisa aqui. Tem algum espírito aqui, alguma força espiritual aqui para esse local? Se comunique comigo, acenda esse aparelho, o K2. Acendeu um pouquinho uma hora, bem fraquinho. Agora que tá. Nasceu pra dentro do rio, olha só que sinistro. Coisa louca isso, cara. Ou a árvore tombou, mas a raizeira não tá pra cima. E nasceu assim e ficou aí, ó. Olha que top. Peço uma comunicação que esse algo aqui. Olha aí, quase que eu caio, cara. Minha nossa. Puro limo aqui. Cara, fazendo boiado. Quase tomei um rolo aqui. Você é louco. Aqui. Não dá pra andar muito na beira aqui, muito lodo. Correnteza de lá pra cá, ó.
marcadores não acendeu mais, acendeu um pouquinho, foi só lá, ó. Algum guardião daqui do local. Ah, se desse pra ir pro outro lado ali, mas não tem como. Bom, galera, eu vou encerrando por aqui o vídeo, já deu um... já mais de uns 30 minutos deve ter dado já, proximidade aí, mais de 20.